Olá a todos amigos e clientes Max Motos. Honda Elite 2021 com apenas 361 km rodado. É isso mesmo, em estado de zero. Garantia, procedência Max Motos. A Elite 125 ela já vem com freio combinado, ela já vem com freio a disco na roda dianteira, com freio a lona na traseira, um espaço debaixo do banco, uma ótima economia. Então você que está procurando uma boa opção em scooter 125, corre para Max Motos. Avenida Doutor Timóteo Penteado, 849, Vila Progresso, Guarulhos. Max Motos, sua motocicleta está aqui.